Não deu pra nós não. Galera, moleque. Ih, cara. Ê, moleque. Nossa, doido. Caralho, hein? Correndo igual as perninhas, parece que tá amarrado com as pernas amarradas. Vou acelerar e vou pregar lá embaixo. Para você aqui, ó. Ah, moleque. É perigoso voar com isso, você. Será? Fica calmo. Já que é com a freada. Joga mais Não, pra não. lá, depois você vem pra cá. Você vem mais pra lá. Depois você joga pra cá. Valeu pra ouvir? Vem muito pra cá. Joga mais pra lá, ó. Vai dar uma rodada. É uma rodada. Tava... Vira, agora vai ser fora. Vai, Thiago. Vai não! Joga pra lá. Volta pra cá agora! Volta pra cá! Aê! Agora vem! Vai pra lá, ó! Vai pra lá! Thiago, quando você Pra for, lá, você Thiago. puxa legal, porque ele afunda bem. Afunda Freio, bem. freio, freio! Puxa. Parabéns. Ah, moleque. Agora vai ficar igual a tartaruga aí, ó. Agora não sai bem não, meu filho! Agora vai ter foda. Vambora! Agora vai ter foda. Vai nada. Ah! Vai ou não vai? Peraí, peraí.